vai back no meu ponto de ministro, a mim mesmo, papi, mandei meu colega Bissa, botei taxista na com de 20, 30, 40 anos, com a vergonha de ter família, a mim meto de 3, tinha mais quase 40 anos de família. A UOBA que vinha com lei para stop, tá, é mesmo introduzir a lei que agora que ela sinta 2000, na sinta nova, não, é mesmo bem que ele maneja aqui para aparelho, que só que não, família, só mais de aí. E mesmo contra esses meses, para 7 anos, o que eu vou levar para lei. Qual. Está ridículo. Está ridículo. Porque mesmo você está constante, quando você está piscando, você está carne. Que é para burir lei. Eu estou aqui representando o meu colega. O trabalho de táxi não está fácil, mas eu estou aqui. É um trabalho duro. Vou ter invertido tempo. Vou estar roubando para a caia. Vou ter possibilidade de acidente, vou ter possibilidade de atraco. Botar mais com o corpo policial, mais com a polícia para cá, e a pessoa botar o turcos, para mim que a polícia não está lá. Não está para mim, gente que está lá, que acidente, para mim que está lá, que atraco, para mim, a pessoa está mais roupa para cá, que tudo gente para caminho. Assim, está com a questão de artigo número 12, não está completamente contra. Me espera que o ministro para tomar isso em consideração, que amanhã, no futuro, nós fomos juntos também, tem um direito para beber um pão na rua aqui.